Pedro está com vergonha porque estamos na rua. Oi, eu sou o Pedro. Eu sou o João e vamos comprar todas as novidades do... Mercadona. Mercadona. Vamos lá. Cara, é essa, Pedro? Começamos logo mal. É que é logo primeira mal. Novidade. Olha, tripa com grão. E só tem três. Será que isto está a correr bem? Gente, é provavelmente as duas coisas que eu menos gosto. Tripas e grão. Olha, mostra o aspecto. Ai... Ai meu Deus, e custa 2,60€. E havia 3, olhem. Tanta coisa boa. Tudo cheio. E as tripas? Mas e? Temos mesmo que lavar. Temos que levar. Põe as tripas aí, opa. Macarrão com queijo, é tipo mac and cheese. Yeah, exato, é muito aquela cena americana muito popular, mac and cheese. Queijo, gratinados. Quanto é que custa? 2,60€, igual às tripas. 2,60€. É a tendência aqui. E é macarrão com queijo. Olha, este parece-me bem. Gosto. Mais uma novidade, olha, até que está no tema do vídeo passado, saladas. 4,95€, olha, parece que vem já toda montada e não sei o quê. Olha, toda montada, tudo aqui de casa, on the go. On the go, Kátia vai gostar. 4,95€, salada do mar. Olha, até vou arrumar aqui, para ver o tu és muito amigo dos que fazem a reposição. Tá. Próxima novidade. Tem aqui uma coisa, não é novidade, mas toda a gente fala bem da carne kebab. Toda a gente fala bem disto. Ainda não experimentamos, mas não vai ser agora, porque a novidade está em cima. Que é risoto de cogumelos no micro-ondas. Olha, tira. Parece bem. Olha, micro-ondas, deve ser prático. Parece uma categoria. Categoria, 2€. Mais uma. Novidade, marmelada, cortada, 2,30€. Marmelada corte. Parece-me bem. Olha. Categoria. Por acaso, eu não sou muito fã, mas vou experimentar esta. Vou dar uma chance. Devíamos era levar assim um queijinho, ser tipo um mesmo. Não, não é novidade. Mas pronto, não. Outra novidade, temos aqui a salsicha. Frankfurt Natural, 3,95€. Olha, agora uma questão, será que esta salsicha é da Xara? Se calhar é assim que se diz Sara lá na Alemanha. Xara. Pimenta preta. É a nossa preferida. 1,5€. Não, é 5 bagas, ou? É o mix de pimentas. Temos aqui esta, pronto, vamos lá. Pimenta preta. 1,5€. Custa? 1,5€. E dá para fazer música. Outra novidade, barra de aveia com chocolate negro, marca também. Acendado. Parece-me bem. Para as 6 embalagens, 2,5€. Ah. Menos de 50 cêntimos cada uma. Categoria, é? Ora, vamos ver aí o que é que temos para já. Assim, está a ficar. Está a ficar composto. Parece engraçado assim o mix. Então, temos aqui algumas coisas. Vamos lá. Um pastelzinho. Como... Okay, e tu ficar com as placas todas na mão. Bolo mármore, 4,5. 4,5. Tem bom aspecto. Eu quero este. Está bem. Este está assim bonito. Assim, e é assim alto. Como é que seja bom? Sem colorantes. Nem conservantes. O horno. Vamos embora. Nós temos recebido algumas mensagens a dizer: meninos, no vídeo das bolas de Berlim, vocês não encontraram porque elas estavam no sítio errado. Estão aqui elas. Nós fomos à procura na pastelaria e elas estão aqui, nesta zona. Bonitas elas. Por acaso são bonitas e devem ser muito boas. Muito boas. Pronto, por isso, quem quiser bolas de Berlim, Mercadona, é nesta zona. Estão a ver? Estão a ver? Outra novidade. Mel de flores, 5,5€. E não é por nada, mas este nome parece tipo o nome de uma novela da TVI. Mel de flores. Ah, e há aqui uma coisa que nos explicaram no Mercadona, que é assim. Eles já fazem os nomes para Portugal e Espanha. E às vezes fazem umas brincadeiras com os grafismos e com os nomes. Olha, aqui tem perfeitamente. Para tem dar para os países. E o mel. De flores. Que bem. Por isso vamos levar aqui este mel de novela. Caro. Às vezes é bom. Opa, mas é 1 quilo, Pedro. Pronto, compensa. Gente, é 1 quilo. Comparando com este, compensa. Umas novidades para quem me dá na prolta. Na prolta. Temos esta aqui, 2,10€, que é este iogurte líquido, mais proteínas. Eu acho que vou gostar disto, 0%. Frutos vermelhos. Sim. Olha, é frutos vermelhos que se inclui isto. Eu acho que sim. Frutos silvestres. Aliás, esta aqui, F-Sil. F-Sil. A não ser que seja Fernando Silva. Fernando Silva. Fernando Silva que... E temos aqui outra novidade. Gracias a Tel. Tel. Não é Tel, Straciatel. Ah. João, desculpa. Não, está aqui esquecido. Tel. Não. Straciatel. Pronto, por isso... São estes dois. Proteico, que nós damos a prova. Última novidade é um grego açúcar quenha. Quenha. Parece-me bem, mas parece-me se calhar doce. Malandrice, não? Ah, não sei, vamos experimentar. Vamos ver. Acho que sim. Olha, pomos um bocadinho de pimenta, assim fica uma mistura. Pronto, eu acho que isto é o nosso carinho. É que caralho, temos... vamos para aqui coisas. Temos aqui muita coisa. Pessoal, 37,75€. Isto merece uma subscrição. Por favor, subscreva. Por favor. Queremos chanqueados. Até já. Está aqui uma panóplia de produtos do Mercadona, novidades.
É e verdade. São estes 13 artigos, que vamos provar. Onde ele é pimenta. Coisa. Se falares mal comigo hoje, levas com pimenta na boca. Hã? É muita coisa. Estás aberto? Temos coisas proteicas, nós temos um risa com microondas práticas, temos uma salsicha. Bolos. Uma salsicha chara. Salada de polvo ou marisco. Olha, temos um pouco de tudo. Alguém aqui diz selada. Selada. Meu pai diz selada. Eu gosto de selada. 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 Está selada. Ou salsicha. Salsicha. Eu diz enquanto sai-me. Pronto. É. Bem, o que é que temos que fazer aí? Temos que fazer o risoto no micro-ondas. Aquecer os macarrons. Fazer a salada. E a salsicha. A salsicha da Chara. Pronto. Pois agora, vamos arrumar isto tudo e vamos começar já a comer produto a produto. Como deve ser. Não temos que mostrar a cozinha. As pessoas sabem fazer coisas no micro-ondas. Que tipo, se vocês não se importam que a gente não mostre nós a pôr uma coisa no micro-ondas. Ei, lá vai ela. Não é preciso, não é? Não é. Pronto. Obrigado, pessoal. Bora lá. Estamos bem? Quem quiser entrar, pum, pum, pum. Não vou continuar com isto, que eu estou obcecado com esta música. Bem, vamos começar logo pela minha cena preferida deste vídeo. Que foi logo a primeira compra. Entradas. Então, entradas temos duas coisas. Provavelmente a mistura das duas coisas que o Pedro mais testa de comer. Sim, tem que ser testa porque é verdade. Eu estava a pensar na palavra, mas... Menos gosta, pronto. Não, mas tu testas. Não, testas mesmo. E a embalagem é tipo, isto não... Estás a ver isto aqui? É horrível, não consigo entender. Pronto, o que é que temos aqui? Tripas com um grande bico. Se vocês me dissessem, Pedro, anda a jantar cá a casa, são tripas com grande bico, eu arranjava todas as desculpas possíveis. Estou com diarreia, não posso voltar doente nesse dia, não posso. Então, mas gasto em trito valente, não dá. Mas pronto, olha, ainda para mais, até 2027. Já viste? Mas há de certeza que há alguém que adora isto. Olha, a tua mãe gosta muito. Diz tu? Sim, ela disse, ai, eu adoro tripas. Grande bico. Eu vou só mostrar. Tipo, essa coisa aí com buracos. Nós somos os únicos a quem isto causa pesadelos. Estão a ver? Pá, é que nem é um prato bonito, gente. Isto tem-se que aquecer no micro-ondas. Oh, que é o pó todo? Outra vez. Tem que ir 2 minutos ao micro-ondas. Isto nem frio, nem quente, nem morno, nem gelado, nem a ferver. Isto parece comida de gato. Tem que ir ao micro-ondas agora. Ai, meu Deus. Bem, vou aquecer no micro-ondas. Bem, decidi fazer na caneca cara ou coroa. Isto cheira muito mal. É a pior coisa que já teve dentro dessa caneca cara ou coroa. Gente, cheira muito mal. Eu não consigo ter isto no meu prato. Eu vou-vos explicar uma coisa. Pá, porque eu detesto falar mal de comida e dizer... Porque para mim faz muita confusão comida que é desperdiçada. Faz o comunicado. Sempre que metem comida no meu prato, eu como a comida toda até ao fim. É verdade. É uma coisa que a mim faz muita confusão, é deitar comida ao lixo. Esta comida é aquela comida que a mim me custa mesmo muito comer. Não gosto mesmo de leguminosas, é uma coisa que me faz muita confusão. Mesmo raladas eu sinto, não me consegues enganar. E as tripas, é pá, as tripas para mim é tipo... E eu sou do norte, estão a entender? Então tipo, sempre que alguém faz tripas eu fico... Ai meu Deus, como é que eu vou lidar com isto? As tripas. É, pá, eu, João, eu não consigo comer isso, juro por tudo. Vais ter que comer, Pedro. Olha, eu não vou olhar. Eu não consigo olhar, não consigo. É só isto. Eu pergunto-me como é que a gente gosta disto, tipo, para mim é a coisa mais pavorosa que pode estar dentro de um prato. Tipo, tripas, quem é que come tripas? Ai, meu Deus! Ai. Eu vou estar um bocadinho, não tão mal, peraí, eu vou pôr um bocadinho tudo e dou-te a bocunha. Estás a escrever, olha lá, alguém que não gosta, olha lá, escreve lá. A textura é gelatinosa, que é o que me cria mesmo a impressão. Não gosto de grande bico, ervilhas, feijões, acho tipo... Bem, vamos lá. Sabor... Eu testo. A mãe do João, pelos vistos, gosta, por isso, quando descermos, tens isto para ti. Posso levar isto para longe? Podes. Leva a embalagem também. Espera aí. Calma, homem! Sério, estou muito mesmo. Não tenho palavras. Temos aqui salsicha Chara. De quando é que é? 1955. Com mordida crocante. Um autêntico Frankfurt alemão. Porco. 100% porco. Carne premium. Tchim, tchim. É boa. Não. É crocante. Sabe a fiambre? Não sabe. Mas isso é muito grande. Fiambre é de quê? É de porco, não é? Eu acho que é. Porco? Porco. Não, pronto, por isso é por isso que sabe a fiambre. É verdade. Tens razão, então. Epá, não, o João não é gosta assim, muito de fiambre. Não é assim uma cena que eu vá comprar outra vez. Eu gostei, acho que vou pôr assim num cachorrinho. Nas noites da Kátia. Hot Dog Nights. Hot Dog Nights. Kátia. Claro. Vais adorar esta, porque depois vais dizer à Lúcia. Não, isto não é salsicha normal. Isto é salsicha Chara. Chara. E depois a Lúcia diz. Mas que é a nossa amiga Chara. Não. A marca que é Chara. Ela é que valente. Olhem, eu segui as regras. Diz lá na modo de preparação. O risoto. Ele ficou uma vergonha. Ele ficou um bocado queimado. Vais ter que fazer outra vez, não, Pedro? Isto é tipo queijo. Ora bem,
já perceberam que o risoto ficou assim com um aspecto estranho. Porquê? Porque o Pedro é daqueles que não lê as instruções. Eu leio tudo assim na diagonal. Na diagonal. Entender? Eu é tipo... Pronto. Ah, é assim que se faz. O que aconteceu foi que fez mal o risoto. O risoto não é assim que se faz, não é pôr num prato e pôr no micro-ondas. Não. É botar o saco inteiro. Tal virado ao contrário. É isso. Pronto. Por isso nós enganámos. Mas o centro está bom, por isso nós vamos comer assim. Isto cheira muito bem, gente. É verdade. Eu acho que isto deve ser muito bom. Risoto de cogumelos, Mercadona. Olha, é muito bom. Ai, é muito bom. Ai, gostei. Ai, é muito bom mesmo. E isto feito em condições, Pedro Eloy, deve ficar um moimo. Moimo. Já fui comer assim dos risoto. Paguei mais. E não era tão bom. E comeste pior. Pá, para fazer assim rápido, vai alguém lá jantar a casa, tu não sabes o que fazer, bom. É que vai lá a casa jantar alguém, tu dizes, fiz risoto. Foi eu que fiz. Deu só trabalho! Risoto! É uma comida complicada! Deu só trabalho! É que tens que andar ali ó, na manivela! A pôr queijo! A quantidade certa! Se quiseres espetar no micro-ondas 5 minutos, sim, mas dentro da embalagem, sem abrir... Leiam as instruções como deve ser, não façam como eu. E está pronto! Olha, muito bom, cheirou muito bem, o cheirinho que ficou aqui foi mesmo do risoto. Gostei, olha, aprovo. Provadíssimo. E recomendo, experimentem. Para quem gosta de risoto, nada mal para o supermercado. E comparando com o enlatado das tripas, está um sonho. Acho que tudo o que vier agora seguir às tripas vai ser incrível. Porque a gente começou pelas tripas. Isto é macarrão com queijo. É tipo um mac and cheese. É quase, é um bocado mac and cheese. Olha o aspecto disto. Olha, tem muito bom aspecto. Sim, olha, sim, um bocadinho. Não esquecer que temos que pôr depois isto. Isto também é uma novidade, que é a pimenta negra. Tchim, tchim. Porra. Um bocadinho enjoativo. Isto sabe muito a queijo, muito um toque de chulé até. Olha, vou ver se a pimenta preta salva isto. Olha, eu vou comer com uma baguinha e outra baguinha. Nós temos que experimentar a pimenta preta. Ok, vamos lá experimentar com a pimenta preta. A pimenta é mas boa. Olha, gostei mais com pimenta do que sem pimenta. Muito boa a pimenta. Olha bem, eu que adoro queijo... Prefiro eu acho... com pimenta. Eu acho que isto é demasiado queijo. Too much queijo. E nunca pensei em dizer isso. Nunca pensei. Mas assim, quanto mais como, melhor me sabe. Estou muito confuso. Queres ficar comigo, então? Posso ficar. Olha, afinal, confuso. Tenho a dizer que em vez de comprar isto, comprava, por exemplo, a calzone fresca deles. A quem? Calzone. Tu hoje estás maluco mesmo. Dick Song. Salada. Salada de frutos do mar. Porquê eles são chamados de frutos do mar? Eles não são frutos. Exatamente isso que eu tinha. Porquê? Porquê? Quem eles é que nascem de árvores, nascem de água. Não consigo perceber porque que eles são frutos do mar. Isto faz camarão. Polvo, delícias, camarão, mexilhão. Pimentos das três cores. Pimentos o vermelho, o verde e o amarelo. E acho que é isso. E tem aqui um molho de vinagrete. Nós gostamos muito de salada de polvo. A salada de polvo é basicamente os pimentos só com o polvo. A dona tem um problema que é as embalagens assim, de plastiquinhos deles. É tipo, parece quase um escape game, tipo, para conseguires abrir as embalagens. Ah, vou ter aqui com os dentes, mas isso é parte dos dentes. Não. Olha. O que é isto? O que é isto? Será suposto tirar? O que é isso? Isto é o chão da salada? Isto é papel, Pedro. Ah, então isso calhar devia ser tirado. É o tal escape game que eu vos digo. Gente, se calhar aquele papel era para tirar antes, olha, a gente só percebeu agora. Eu agora acho que temos aqui. Nós não temos. Estamos aqui a raia! Outro bicho do mar! A mim apetece-me ser manhoso e só tirar o polvo e os camarões. Temos que apanhar um bocado de cada. Nós não somos nada fãs de delícias do mar. Não, eu acho não um traje pôr em delícias do mar no sushi. Eu fico danado. Olha, se vocês estão danado. Aqui, alguém está a ver este vídeo e trabalha num restaurante de sushi. E mete delícias do mar. Vocês não metem delícias do mar no sushi. Deus. Vocês estão a fazer batota! Estou a encher peças com nada. Vocês já viram como é que são feitas as delícias do mar? Não vejam. Não vejam. Não vejam. Mas olha, eu adoro salada de polvo. Isto tem bastante polvo. Olha, é bom. É fresquinho. É bom. O polvo está mesmo no ponto certo. Olha, eu gostei. E toda a gente sabe que o polvo é uma coisa cara. E depois compras tipo um quilo de polvo e aquilo dá uma mexereca de polvo. E aqui vem bastante polvo. É só as delícias que me... É só as delícias. Mas eu entendo. Eu entendo que tem que ser. Para ocupar espaço, não é? É, para ocupar e fazer aí volume. Pá, gostei muito. E mais uma vez, a Kátia fazia... Um brilharete. Quer dizer, ok, tu fizeste o meu trabalho hoje, caramba. Fizeste um risoto, fizeste uma salada de... Tu és imparável, tu és uma super heroína. Tu não chegaste ao trabalho às 7h30. Como é que conseguiste? Pronto, Kátia, eu opa. Assim, eu sou tipo a lavar isto, eu faço tudo a minha tudo. Vida. Tudo! É assim mesmo, Kátia. Eu não sei se vocês sabem, mas por exemplo, em casa do nosso cunhado, eles tiveram muito tempo em França, então uma das sobremesas que comem sempre ao fim da refeição é iogurte. Nós achamos um bocadinho estranho, porque não nós não temos o hábito. Mas é engraçado eles fazerem. Sim. E quando vamos lá almoçar ou jantar, eles perguntam sempre, querem iogurte? Não. Nós comemos iogurte todos os dias, mas é, por exemplo, ao pequeno almoço e ao lanche. É os nossos lanches.
como sobremesa não é muito hábito. Mas há quem tenha. Mas há quem tenha, é engraçado. Por isso. Qual é que estás mais curioso? Estamos começando aqui para ali. Pronto. Mas este stracciatella tem 12 gramas de proteína e 70 calorias. E 0% de massa gorda. Pronto. Isso é muito bom para nós. Para quem adora prota! Vamos lá ver como é que isso é. Cheira bem! Rinite. Rinite alérgica. Gostei! Ah, a tua irmã vai gostar muito. A irmã do João come muito de stracciatella, de outra marca. Ai, gostei! Ai, muito bom. Olha, volto a comprar, fácil. Olha, e é saudável porque a nível de açúcares tem 3.8 gramas, está abaixo das 5. É, está fixe. Ou seja, está bom. Gostei, também gostei. Agora, vamos para o mais malandro, que é o grego açúcar de cana. Enquanto que este de proteína por 100 gramas tem 3 gramas de açúcares, quanto é que achas que este tem? Não sei. 11.3. Ok, vamos experimentar. É quase o quadro. Por isso este iogurte é muito mais malandro. Tem que valer mesmo. Eu tenho que experimentar e pensar. Vale as 11 gramas. É bom, mas não vale. Pá, é um iogurte grego docinho. É bom, mas... Mas prefiro o outro. Gosto igualmente do sabor. É muito mais saudável. É uma escolha muito mais saudável. Bem, vamos agora para... Mais proteínas, 11 gramas de proteínas, 77 calorias. Estamos proteicos que dão hoje. 0% de massa gorda e açúcares anadeites. Pronto. Eu gosto dos açúcares anadeites. Este é bom para on the go. On the go, claro. E para a aula de zumba, cá. Tipo, mais ou menos, mais ou menos. É, porque depois aquilo faz-lhe flatulência. Aquela vez aconteceu, sabes o quê? É, eu sei. Não contes que é demasiado pessoal. Um dia contamos, se calhar. Só para dizer que houve uma aula de zumba que correu muito mal para a Cátia. Não correu bem. Mas contamos. Não correu bem. Ai, é bom. Olha, isso é também muito bom para o on-the-go. É muito saboroso o sabor. Tem só 77 calorias, que é isso. A nível de 11 gramas de proteína. Informação nutricional é muito parecido com este de proteínas. Gostei. Olha, voltava a comprar. Fácil este iogurte. Ora bem, mil de flores. A TVI se vê isto, vai ter a... Já era uma telenovela. Telenovela em 2024. Mil de flores. Espero que tenham gostado daquele facto que contámos no supermercado. Sim, da português e o espanhol, muitas vezes eles usam os grafismos e fazem brincadeiras. Foi um senhor que nos contou isto no Mercadona e nós adoramos saber esta informação. Bem, vamos experimentar primeiro aqui as barrinhas para depois pôr um bocadinho de mel em cima. Ok, isto são as novas barras de aveia e chocolate negro. Gostamos muito da aveia e chocolate negro. Traz 6 e elas parecem-me finas. Ai, não. Cada embalagem, cada unidade, traz 2 barrinhas mais finas. Olha! E calorias isto? Vamos ver, pois! Então, nós agora andamos muito... Andamos sempre a ver as calorias, que a gente está a comer muito bem. 198 calorias. Quer dizer que cada uma tem mais ou menos 99 calorias. Ok. Não é muito. A nível de açúcares, as duas barritas têm 11 gramas, ou seja, 5,5 cada uma. Está um bocadinho acima da média, mas... Não vamos nos queixar. Também. Olha, tem bom aspecto. Tem, sim senhor. Tem muito bom aspecto. Mas opá, isto a minha mente leva logo para uma coisa que é... A gente conseguia fazer isto em casa? Já pensaste? Fizemos. Não. Tivemos preguiça. Tivemos. Sim. Mas basicamente a gente conseguia fazer isto em casa no forno e se calhar ficava igualmente bom. Parece uma bolacha. Adorei. Muito boa. Adorei. Não tem nada a ver com aquelas barras insossas que uma pessoa come. Não. Tem chocolate, mas mesmo assim tipo... Parece uma bolacha a barrinha. É muito, muito boa. Aprovadíssimo. Aprovadíssimo mesmo. Vou voltar a comprar. Vou provar melzinho, assim só. Mel das flores. Ai, que bom. Isto é tão doce. É, me ficou assim a arder. Sabem quando a guaca é atrás? Ui, isto é tão doce. Vou pôr em cima aqui do coiso. Olha, está aprovado tanto o mel como... Ai, Eu até acho que isto é mais bolachinhas que barrinhas, mas pronto, as barrinhas... Surpreendeu-me muito isto. Sendo que o mel, vocês têm noutra garrafinha, que é tipo, que é mais fácil. Acho que são 300 gramas, não é? É. Este compensa a nível de gramas, não é? Mas pá, vou ao Mercadona encher-me disto. Ora bem, temos aqui o bolo de mármore. Estamos na reta final. E a marmelada. Olha, porquê que o queijo e marmelada se chama Romeu e Julieta? É tipo o cara ou coroa. Oh! É a combinação perfeita, é o amor perfeito. Ai, foi romântico agora. Mas muito querido. Por acaso foi. Não foi muito pensado, mas eu acho. Vou pesquisar porquê. Ah, ok. Porque uma coisa é mais salgada e uma coisa é mais doce, que se complementam na perfeição. É como eu e tu. Quem é mais doce, quem é mais salgado? Tu és mais doce, eu sou um bocadinho mais salgadinho. É verdade. Achava que podias não concordar, mas é verdade. Bolo mármore. Será que vai partir dentro? Tem muito bom aspecto. Parece molzinho. Parece moist. É bonita. Olha, de um lado parece que tem mais chocolate, do outro tem um bocadinho menos. É a beleza do bolo mármore. É. Nenhuma fatia é igual. Aprovado.
É muito fofinho, sabe muito bem, sabe mesmo a bolo mármore. Parece, até parece caseiro. Muito bom, olha para um sábado, para um domingo à noite, que uma pessoa não sabe o que comer, assim, faz um crepezinho, ou umas tortas, uns crepes, e depois come isto. A Cátia, outra vez, pode pegar neste bolo, tirar assim do packaging e dizer: fui eu que fez. Ai, ó Cátia, caramba. Foi um risoto, foi uma salada de frutos do mar, foi um bolo mármore. Nunca comi tão bem em tua casa, digo-te já. A Cátia é um sucesso. É, não é? É sucesso com as amigas, com os amigos, com os sobrinhos. Ela é um sucesso na vida. É um arraso. Ela é um arraso, sempre, sempre será. Ah, está o escape game dos packagings do Mercadona. Ao menos vem tudo bem fechadinho, em perfeitas condições. Acho que eu não sou muito fã de marmelada. E eu adoro marmelada. Marmelada faz-me sempre lembrar a minha avó materna, que fazia muita marmelada com os marmelos que a vizinha lhe dava. E então, para mim, é sempre uma coisa que leva-me sempre a minha avó ao nível de sabor. Vocês não têm isto? Faz. Tipo, coisas que a nível de sabor vos fazem lembrar pessoas e momentos. Eu tenho muito. E cheiros e sabores. É mais do que coisas que eu vejo. A mim, por acaso, a marmelada faz-me logo lembrar não só a minha avó, porque ela também fazia muito, mas o meu pai. O meu pai adora Romeu e Julieta. E eu associo sempre Romeu e Julieta ao meu pai, porque as primeiras vezes que eu vi alguém comer... Foi o teu pai. Foi o meu pai. E eu associo sempre a ele. Boa. Olha. Isto com um queijinho. Ai... Bem, olha, mas gostei. Eu que não sou muito fã de marmelada. Muito bom. Ou achava que não era. Fiz-te cuidado, gente. Há aqui uma coisa que acontece. Com a idade, com os anos a passar, nós vamos começando a gostar de coisas que não gostávamos. Exceto tripas com grão-bico. Eu não gostava de francesinha. Agora adoro. Não gostava de assado. Agora adoro. Quem sou eu? O João, por eu ver a comer muita coisa com muita vontade, começa a experimentar. Comecei a dar mais oportunidades. E afinal é bom, eu. Deixa-te. Agora, a marmelada era algo que eu já não me lembro a última vez que eu comi. Vi-se é miúdo. Agora, acabamos em bom. Acabamos em muito bom. Resumo, resumidinho. Vamos fazer aqui tipo um top das meu novidades. Top é as barritas de aveia com chocolate, okay. O risoto, okay. E mais um para terminar. O iogurte líquido de frutos silvestres. O iogurte líquido de frutos silvestres. Ai, estou muito indeciso também no método de stracciatella. Mete-se a seguir. E a marmelada. E a marmelada. Tipo, top 5, pronto. Pronto, este é o nosso top 5. Adorei fazer este vídeo. Isso é malandro, chapa de mulher. Se viste até aqui, comenta. Eu acho que é o clássico do Mercadona, que é Corações Verdes. E, por favor, subscreve, porque nós... Eu sei que já ouvi dizer que os últimos 5K são sempre aqueles mais difíceis e são arrancados a ferro. Mas se vocês ajudarem... Era muito fixe. Se puderes mandar este vídeo a alguém e dizer, por favor, subscreve, é muito importante. Pode ser que... Tipo, a vossa recomendação é sempre a melhor recomendação, é isso que eu estou sempre a dizer. E agradeço muito a todos que têm subscrito, que nos têm apoiado, que nos encontram na rua e são sempre incríveis connosco. Muito obrigado mesmo. Obrigado. Vocês são especiais. E já sabes. Na dúvida. Atira-me. Tchau. E um beijo. Ao iogurte.